Vamos fazer hoje, eu e você, essa deliciosa tortinha, ó. Tortinha de frutas vermelhas. Para começar o nosso creme, nós vamos colocar 3 gemas numa tigela. Aqui uma tá inteira, duas estourou. Aí nós vamos colocar 140 gramas de açúcar refinado ou um copinho desse de 200 ml. E aí nós vamos bater isso bem. Quando estiver assim bem misturadinho, ó, nesse ponto, nós vamos deixar ele reservado. Vamos usar nessa receita 1/2 litro de leite, 500 ml. Aí nós vamos pegar um pouco desse leite e adicionar a um copo contendo 3 colheres de sopa de amido de milho, que é a mesma coisa de 50 gramas. Então nós vamos adicionar um pouco. Aí nós vamos misturar. Aí misturado, nós vamos deixar ele também aqui um minutinho. Vamos pegar o leite, colocar numa panela. Vamos colocar uma colher de sopa de essência de baunilha. Aí você coloca no fogo mínimo, no fogo baixo. E assim que o leite estiver quente, antes de ferver, nós vamos pegar uma concha. Vamos colocar nos ovos com açúcar, nessa nossa misturinha. Vamos mexer bem aqui. Estando bem misturadinho, ó, aí nós vamos jogar dentro da panela com leite. Vamos misturar bem. Vamos pegar nossa mistura de leite com amido de milho e jogar também aqui dentro da panela. Agora no fogo baixo nós vamos mexer até engrossar. Aqui ele já tá começando a engrossar, ó, já tá engrossando, então a gente mexe bem, continua mexendo bastante. Aqui ele já tá pronto, eu vou desligar o fogo. Aí eu vou tampar e levar à geladeira para esfriar enquanto eu preparo a massa da nossa tortinha. Para fazer a massa da nossa tortinha, nós vamos usar 60 gramas de açúcar confeiteiro, açúcar de confeiteiro, que é um copo desse de 200 ml menos 2 dedos. Vamos colocar um ovo inteiro e vamos colocar 100 gramas de manteiga sem sal. 100 gramas dá também um copo de 200, 200 e poucos ml. E nós vamos amassar com as mãos, devagarzinho, com a ponta dos dedos. Aí nós vamos adicionar 2 copos de 200 ml de farinha, que corresponde a 200 gramas de farinha de trigo. Nós vamos misturar bem. Agora, a hora que a massa tiver desse jeito, ó, soltando da mão e do fundo da vasilha, ela tá boa. Olha como é que tá bonita essa massa. Então, agora nós vamos pegar forminhas e vamos untar. Eu já até untei, ó, com um pouquinho de margarina. E aí, nós vamos pegar pequenos pedaços dessa massa e vamos colocar no fundo da vasilhinha. E aí, a gente vai puxando para as laterais. Vai arrumando. Olha, quando você esparramar bem assim para as laterais, arrumar bem ajeitadinha, ó, a massinha toda na forminha. Aí, nós vamos colocar ela. E vamos pegar um garfo e vamos furar ela. Deixar ela toda furadinha. E aí nós vamos fazer isso com todas. Após colocar a massa em todas as forminhas e furar todas com garfo, nós vamos levar para a geladeira por umas 2 horas para ficar bem geladinha, para a gente levar depois no forno e ter um choque térmico, que é bom para ficar mais crocante. E ainda sobrou essa massinha aqui, ó, que eu vou colocar num saquinho e depois fazer mais torta. A massa das tortinhas ficou na geladeira 2 horas, tá geladinha.
Então, agora nós vamos colocar no forno brando, 160 graus. Aí, com 10 minutos, eu vou dar uma olhada, porque às vezes precisa de mais ou não, às vezes dá. A hora que começar as bordinhas já ficar assadinhas, douradinhas, aí a gente tira. Então, o segredo agora é colocar em forno brando, não coloque acima de 160 graus, porque ela fica mais crocantinha. Ficou 15 minutos no meu forno a 160 graus, mas cada forno é de um jeito. Então você vigia quando começar as bordinhas ela ficar douradinhas, tá no ponto. Então agora nós vamos virar elas ainda quente. Vê que elas saem facilmente, ó. Sai facinho da tampinha. Uma que a gente untou e outra que a massa já é uma massa que tem manteiga também na massa. Então ela sai facilmente, ó, da forma. Então tira com a forminha ainda quente. Agora o nosso creme já tá geladinho. A nossa massinha da tortinha tá pronta. Então nós vamos começar a rechear. Então vamos pegar do creme. A gente ajeita ele tá geladinho. Daí nós vamos ajeitar. Coloquei o creme em todas. Então agora nós vamos colocar as frutas. Eu tô com um mix aqui de morango, cereja em conserva, amora, blueberry e cereja natural. Então a gente coloca do jeito que quiser. Se você quiser colocar só morango, pode colocar só morango. Eu comecei a colocar aqui em uma, ó. Tô colocando o mix de frutas vermelhas. E aí está pronta as nossas tortinhas de frutas vermelhas, deliciosas. Você pode fazer também, se quiser, só com uma fruta, só com morango ou outra fruta de sua preferência. Bom apetite, tudo de bom e até a próxima!